Pessoal, segunda-feira, dia 15 de julho de 2024, veio aqui o comunicado oficial do FBI e também aí uma medida da Casa Branca após aquilo que aconteceu lá com o Donaldo. Tá? Eu tô precisando trocar alguns nomes aqui, tá dando alguns problemas para postar vídeo. Ontem, domingo, eu fiz um vídeo, não consegui postar, tentei repostar ele, não consegui. Tô tendo alguns problemas aqui com esta plataforma, tá, pessoal? Então eu vou ter que trocar, infelizmente, os nomes aqui, falar do Donaldo. Todo mundo sabe lá o negócio da orelha, que ele foi atingido aqui na orelha, enfim. E aí, o FBI deu aqui um comunicado oficial sobre a questão e também aquela reunião na sala de situação da Casa Branca, onde estão reunidos ali as autoridades, o governo, o atual governo dos Estados Unidos. Porque é o seguinte, depois do que aconteceu, o atual governo, o Biden, a Kamala Harris, estão se reposicionando, aquela coisa de segurança, né, pessoal? Porque Estados Unidos já é um país muito visado, só que quem foi o perpetrador disso que aconteceu lá com o Donaldo, lá, que acabou atingindo a orelha dele, o perpetrador é um jovem de 20 anos americano que não está mais entre nós. Então, fica comigo até o final, são 8 minutinhos aqui de muita informação. Deixe aqui o seu Ahavit, deixe o seu gostei. Ahavit significa gostei em hebraico, like, isso me ajuda demais na divulgação dos vídeos, é grátis, não dói, é meio segundo, você me ajuda de graça e de verdade, dando esse mínimo gesto, me ajuda muito mesmo. Agradeço demais a todos vocês, muito obrigado. Tá? Se inscreva também no canal, tem bastante conteúdo interessante, são sempre 3 vídeos por dia com muito conteúdo, tem 3 e-books gratuitos para você baixar no meu site estudodohebraico.com e também, se você quiser começar o seu hebraico do zero a partir de 1 metro israelense, primeiro link da descrição, estão todas as informações. Bom, então vamos aqui ao comunicado, certo, do FBI, né, que é aquele órgão de segurança, na verdade é o Departamento Federal de Investigação ali que a gente está acostumado a ver nos filmes, né? Aqueles homens com aquelas jaquetas do FBI, aquela coisa toda. Enfim, então eles estão investigando, o comunicado dá conta de que eles estão investigando como um ato doméstico de terrorismo, certo? Então é um ato doméstico, no caso eles estão investigando. Então, O jovem ali que fez o que fez, é que eu não posso falar aqui abertamente, tá? Então, o jovem que fez o que fez não possuía histórico de alguma coisa mental, nem estava no radar de investigação desse órgão de segurança. Então, eles estão justamente investigando tudo ali, né? É claro que tudo isso vai ser muito bem esmiuçado, afinal, o Donaldo, né, o Trump, ele, os japoneses falam assim, né, Trump, ele candidato à presidência dos Estados Unidos e ex-presidente, então não é qualquer pessoa assim, né, é uma pessoa muito importante, e aí que o mundo inteiro ficou sabendo, e querendo ou não, pessoal, estavam dizendo, eu vi algumas pessoas comentando o seguinte, olha, os próprios telespectadores que estavam ali tentaram avisar a polícia de que tinha alguém no telhado. Então a história está muito complicada. Bom, então o FBI está investigando aí essa questão toda, certo? Foi confirmado aqui pelo por órgão. Eles disseram o seguinte: o caso está sendo tratado como uma tentativa de assar, certo? Assar um frango, tá? Tem que trocar as palavras aqui. E como um possível ato de doméstico. Então eles estão investigando aí, então esse foi um dos primeiros comunicados. E a Casa Branca informou
que o presidente atual dos Estados Unidos, o Biden, e a sua vice, a Kamala Harris, estão recebendo um briefing atualizado na sala de situação da Casa Branca de autoridades de segurança interna e policiais. Então, isso fez com que até o governo atual se reunisse com a sua atual equipe de segurança para traçar ali os planos de contingência, os planos de emergência, e com certeza os próximos comícios serão, obviamente, mais cuidadosamente analisados nessa questão de segurança. Os Estados Unidos, por si só, né, pessoal, a gente sabe muito bem que já tem toda essa atenção aí na segurança, mas olha só que coisa, né? Nada é 100%. Nada é 100%. A gente viu, a gente acabou de ver dia 13, no sábado à noite, hoje é dia 15, né, segunda-feira, então foi dia 13, no sábado à noite, que isso aconteceu, e que todo mundo ficou sabendo, né? Então falando que isso é falha na segurança, que por que que não viram isso, por que que não sabiam que tinha um jovem ali de 20 anos com, vocês sabem muito bem, apontado ali para... Pessoal, olha, vocês imaginam... Ó, vamos imaginar que o pior tivesse acontecido. Imagina só um negócio desse. Porque foi por pouco. Foi por pouco. Aí já estão falando, né, que isso poderia ser algo encenado. Bom... Se foi algo encenado, por pouco não dá errado, né? Então, já tem várias teorias rolando aí, inclusive eu quero saber o que que você acha, qual é a sua opinião sobre isso que aconteceu lá com o Donaldo, certo? E espero que eu consiga postar esse vídeo. Pessoal, tá chato. Meu Deus do céu. Eu fiz um vídeo, tive que excluir porque me deu aqui a questão, né? Espero que eu consiga postar isso aqui e espero que consiga voltar ao normal aqui, porque tá muito chato esse negócio de ficar trocando palavra. Eu não vou mais poder falar o nome daquele país que começa com is e termina com el, certo? Enfim, então vamos aguardar aí. O que que vai dar disso? Uma boa semana. Baixa aqui os 3 e-books completamente gratuitos de hebraico no meu site estudodohebraico.com. Tá bom? E se você quiser se tornar o meu aluno de hebraico, primeiro link da descrição, estão todas as informações, tudo que você precisa saber. Tome água, beba água e continue acompanhando aí os demais vídeos, tá certo? Fique na paz. Shalom, shalom, molehi traot, que significa paz, e até breve. Tchau, tchau.